Johnny! Ô, você não apita mais nada, mano. Eu só vou apitar a noite. Tá tudo certinho aí? Beleza, beleza? Só aí, galerinha. Vamos que vamos. Vamos pra casa. Vamos sair por essa outra saída. Você achei que tava na contramão. Viu uma seta pra baixo e falou, uai, será? Olha o espacinho pro cara da moto, ó. Né? Mó apertado. Isso aí. Rapaziada, veio a câmera, fica perguntando o que que é. O que que é? O que que é isso? O que que é isso? Esses caras nunca viu, né, velho? Ninguém acompanha quase muito, né? Os esportes. Aquele frio monstruoso passou. Não dava pra gente sair de moto, tava mó frio, velho. Chuva, né? Sempre tomando cuidado aí pra voltar pra pista aí, que tem uma elevação às vezes pra entrar na pista, né? Acaba perdendo a frente da moto. Então sempre tomando cuidado aí. Essas faixinhas também aí, ó. Esse zoninho de gato também. Sempre tomando cuidado aí, galera. Isso aí. Estamos na Anhanguera. Por aqui é mais rápido pra onde a gente veio. Só alguns motéis aqui, né? Savana, bem caro. Vênus. Ali atrás um mais Raleo Bariloche. É isso aí. Já passando na região aí, quiser pegar a sua gata, fazer uma surpresa, aqui é o lugar. Posto de guarda, rodoviário, salve, salve a todos. Serviço dos caras. Parabéns a todos os policiais, que arriscam suas vidas todos os dias. Apesar de todo mundo não gostar, mas um dia acaba precisando. Tenho amigos policiais, não me envolvo com eles. O serviço deles é o serviço deles, o meu é o meu, amizade é amizade. Né? Graças a Deus nunca precisei. Xenonzinho clarei, hein? Calus alto, ó, que da hora. Visibilidade boa.
Regulei ele um pouquinho mais pra baixo, pra não atrapalhar o cara do carro, nem o cara da moto. Vamos de boa, não estamos com pressa. Não é nem 8 horas ainda, 7h47. É isso aí, mais uma semana começando, graças a Deus. Tá muito frio, tá de boa, agradável. Não jantamos ainda. Vamos jantar agora, assistir um filmezinho com a gata, né? Comprei um presentinho pra ela, pra agradar. Tava em sexta, reduzi 2 marchas. Acelerar bastante. Aí, motinha. Da hora, hein? Forte, uma excelente moto. Confiável pra cacete. Graças a Deus. Sempre dando uma sinalização aí, né? Às vezes o cara não vê. Se ele não escuta o escape, ele escuta a buzina. Se ele não escuta a buzina nem o escape, ele vê na luz. Tem um vídeo meu que tem uma fechada aqui, ó. O cara tá dando espaço pra gente passar na esquerda dele, mas não vamos arriscar. Não estamos com pressa, estamos de boa. Sempre deixando uma distância do carro aí da frente, do caminhão ou da moto, para sobrar um tempo para você poder ter uma reação, né? Se o cara freia ali, eu já tô ligado que dá para mim fazer alguma coisa. Então é isso aí. Tá ventando bastante, é uma subida, né? Sempre lembrando de andar equipado, luvinha, jaqueta, capacete da hora, de marca, se possível, um bom, né? Hoje tem capacete de R$200 aí que é top. Então você vai ter capacete aberto aí, toma cuidado. Esses EBF que também vem com a moto aí, isso aí. Sei lá, hein? É isso aí. Se uma oportunidade aí, guarda um dinheirinho. Vai ser um dinheiro bem gasto que você vai gastar, né? Capacetinho. Então é isso aí. Jaquetinha, luvinha, né? Calça. Dá de bermuda, não. Não, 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 não. Não façam isso. Mesmo que eu vou dar um rolezinho com a gata aí no sábado, no domingo, de boa. Tudo pode acontecer, né? É isso aí. Ah, mas que é a diferença da calça, velho? Pô, você tem que levar um tombo aí, Deus me perdoe. Você vai raspar no chão. Pelo menos é uma outra pele que você vai arrastar primeiro, né? Antes do que o seu joelho, né? Apesar que, dependendo da velocidade que você cair com calça ou bermuda, estraga é o mesmo. Mas um tombinho bobo aí já pode, né, preservar a sua pessoa. Olha lá, o cara freou. Eu tô longinho dele. Já percebi a movimentação. E é isso aí. Então é isso aí, molecada. Sempre frisando, não façam loucura aí. Não vai querer fazer vídeo pra se machucar.
Vamos de boa. Quer curtir? Dá um rolé. Esse negócio de empinar aí eu não gosto. Eu acho da hora, mas eu não gosto. Duas rodas já são perigosas, imagina com uma só, né? Bate a cabeça no chão aí, a coluna. Fica aí o resto da vida numa cadeira de duas rodas, né? Apesar que é quatro cadeira de roda. Mas então é isso aí, molecada. Evita de fazer essa porra aí, fazer graça aí pras minas aí. É nóis então. Obrigado, obrigado a todos vocês. Uma boa noite, se você estiver assistindo o vídeo de noite. Ou um bom dia se você estiver assistindo de dia. É nóis, sempre deixe comentário aí. Na medida do possível a gente vai respondendo. Beleza? É isso aí, é nóis.